dezenas de investigadores estão reunidos no Teatro Aberto, onde está a decorrer a segunda edição do colóquio Um Acervo para a História, promovido pelo Arquivo Municipal de Lisboa. Este encontro pretende divulgar o acervo que está à guarda do Arquivo Municipal, apresentar o inventário que está a ser desenvolvido e incrementar a reflexão multidisciplinar sobre aquele espólio através da apresentação de um conjunto de comunicações por parte dos estudiosos.